está na rede. Menino, que velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, por que toda essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Menino, que velocidade é essa, Júnior? Para esse carro, Júnior! Tá vindo aí na ladeira não, rapaz! Ai, meu pai! Júnior! Minha nossa senhora, quando chega lá, você às vezes é isso, viste? Tá pensando o que é da vida? Pensa que isso não vira não, é lá em cima, é? Não digo nada. Mãe! Tá na rede.